Os que são curados pela ciência metafísica, não compreendendo o princípio da cura, talvez a interpretem mal, atribuindo seu restabelecimento a uma mudança de ar ou de dieta, sem prestar a Deus a honra que só a Ele é devida. A imunidade completa contra a crença no pecado, no sofrimento e na morte, talvez não se alcance nesta época, mas podemos esperar que esses males diminuam e esse começo científico está na direção certa. Ouvimos dizer: faço diariamente exercícios ao ar livre, tomo banhos frios a fim de vencer a predisposição para resfriar-me. E, no entanto, tenho contínuos resfriados, catarro e tosse. Tais admissões deveriam abrir-nos os olhos para a ineficácia da higiene material e induzir os sofredores a procurar a causa e a cura em outras direções. O instinto vale mais do que a razão mal orientada, como o proclama a própria natureza. A violeta ergue os olhos azuis para saudar o começo da primavera. As folhas batem palmas como infatigáveis adoradoras da natureza. O pássaro da neve canta e paira em meio às rajadas do vento. Não apanha catarro por ter molhado os pés e arranja uma residência de verão com mais facilidade do que um nababo. A atmosfera da terra, mais amena do que a atmosfera da mente mortal, deixa o catarro para esta última. Resfriados, tosses e contágio são engendrados unicamente por teorias humanas. A mente mortal produz seus próprios fenômenos e depois os atribui a qualquer outra causa. Como um gatinho que, ao se ver no espelho, julga ver outro gatinho. Certa vez, um clérigo adotou uma dieta de pão e água para aumentar sua espiritualidade. Percebendo que a saúde lhe declinava, abandonou sua abstinência e aconselhou outros a que nunca tentassem a dietética para crescer em graça. A crença de que o jejum ou a gula melhoram os homens, moral ou fisicamente, é um dos frutos da árvore do conhecimento do bem e do mal, da qual disse Deus: dela não comerás. A mente mortal forma todos os estados do corpo mortal e governa o estômago, os ossos, os pulmões, o coração, o sangue, etc., tão diretamente como a volição ou a vontade move a mão. Conheci alguém que, ainda criança, havia adotado o sistema Graham para curar-se de dispepsia. Durante muitos anos, só comeu pão e legumes e não bebeu nada senão água. Agravando-se a dispepsia, resolveu que sua dieta devia ser mais rigorosa e daí por diante não tomou mais do que uma só refeição em 24 horas. Refeição essa que consistia apenas de uma fatia fina de pão sem água. Seu médico recomendou-lhe também que não molhasse a ressequida garganta senão 3 horas depois de comer. Passou muitos anos penosos com fome e fraqueza, quase sucumbindo de inanição, e finalmente resignou-se a morrer, após esgotar a perícia dos médicos, os quais amavelmente o informaram de que a morte era de fato sua única alternativa. Foi aí que a ciência cristã o salvou, e agora ele goza de perfeita saúde sem ter o menor vestígio do antigo padecimento. Aprendeu que o sofrimento e a doença não são as verdades do ser, mas sim crenças que os mortais impõem a si mesmos. Que Deus nunca decretou a doença, nunca promulgou uma lei pela qual o jejum seria um meio de adquirir a saúde. Portanto, a semi-inanição não é aceitável para a sabedoria e está igualmente distanciada da ciência, na qual o ser é sustentado por Deus, a mente. Essas verdades, abrindo-lhes os olhos, aliviaram-lhe o estômago e ele comeu sem sofrer, dando graças a Deus. Porém, jamais comeu com o prazer que havia imaginado quando, ainda escravo da matéria, pensava nas panelas de carne do Egito, sentindo a fome da infância, sem estar ainda disciplinado pela abnegação e pela ciência divina.
essa compreensão recém-nascida de que nem os alimentos, nem o estômago podem causar sofrimento, traz consigo outra lição: que a gula é uma ilusão sensual e que esse fantasma da mente mortal desaparece à medida que compreendemos melhor a nossa existência espiritual e subimos a escada da vida. Essa pessoa aprendeu que o alimento afeta o corpo só quando a mente mortal trabalha segundo seus próprios métodos materiais, um dos quais é a crença de que o alimento apropriado proporciona nutrição e força ao organismo humano. Aprendeu também que a mente mortal produz o corpo mortal, ao passo que a verdade regenera essa mente mortal e alimenta o pensamento com o pão da vida. Depois que ele se valeu do fato de que a mente governa o homem, o alimento passou a ter menos poder para ajudá-lo ou prejudicá-lo, e ele também teve menos fé nos assim chamados prazeres e dores da matéria. Preocupando-se menos com o que havia de comer ou beber, consultando menos o estômago e mais a Deus acerca da economia da vida, recuperou rapidamente as forças e o peso. Segundo se acreditava, só a mais estrita observância, a higiene e os medicamentos o mantivera vivo durante muitos anos. E apesar disso, continuara doente durante todo esse tempo. Agora, abandonara os remédios e a higiene material e ficara bom. Aprendeu que um dispéptico estava muito longe de ser a imagem e semelhança de Deus, longe de ter domínio sobre os peixes do mar, sobre as aves dos céus e sobre os animais domésticos. Se o comer um pedaço da carne animal, podia subjugá-lo. Finalmente, chegou à conclusão de que Deus jamais fizera um dispéptico. Enquanto o medo, a higiene, a fisiologia e a física haviam convertido em tal, contrariando os mandamentos de Deus. Ao procurar a cura da dispepsia, não consulte de maneira alguma a matéria, e come o que puserem diante de ti, sem fazer pergunta alguma por motivo de consciência. Temos de destruir a crença errônea de que a vida e a inteligência estejam na matéria e firmar-nos no que é puro e perfeito. Paulo disse: andai no Espírito e jamais satisfareis a concupiscência da carne. Mais cedo ou mais tarde, aprenderemos que os grilhões da capacidade finita do homem são forjados pela ilusão de que ele vive no corpo em vez de na alma, na matéria em vez de no Espírito. A matéria não expressa o Espírito. Deus é Espírito infinito, onipresente. Se o Espírito é tudo e está em toda parte, que é e onde está a matéria? Lembra-te de que a verdade é maior do que o erro e que não podemos pôr o maior dentro do menor. A alma é Espírito e o Espírito é maior do que o corpo. Se o Espírito tivesse estado alguma vez dentro do corpo, o Espírito seria finito e, portanto, não poderia ser Espírito. Texto extraído do livro Ciência e Saúde, Os Passos da Verdade, páginas 201 a 223, de autoria de Mary Baker Eddy.